Atenção, contribuinte tem mais desconto no IPTU ou ITU em Aparecida, para quem pagar até o dia 8 de fevereiro. Vamos conversar com a Patrícia Piazza. Ô, Paty, parece que esse pagamento também tem que ser por uma guia digital, é isso? É isso, Manu. Novidade esse ano no pagamento do IPTU e ITU aqui de Aparecida de Goiânia, com desconto de até 17% para o pagamento ali onde o boleto é emitido por meio digital. Quem vai dar os detalhes para a gente sobre essa novidade e a forma tradicional de pagamento também é aqui o secretário da Fazenda de Aparecida, Einstein Paniago. Bom dia para o senhor. Explica para o pessoal de casa como que vai funcionar essa nova medida aí, né? Até quando pode emitir esse boleto de forma digital e qual o objetivo disso? Bom dia mais uma vez. Bom dia, Patrícia. Bom dia a todos os telespectadores aí, cidadãos. Bom, a partir do dia 15 de janeiro, segunda-feira, pode ser emitido pelo site da Prefeitura até o último dia útil de janeiro. Você emite o boleto com 17%, você abre mão do carnê. Ajuda aí a conservação, a questão do meio ambiente, um incentivo à cultura digital. E caso você perca essa oportunidade ou opte ainda pelo papel, no dia 15, a partir do dia 15 de fevereiro já pode fazer as emissões normais. O carnê chega aí até o final de fevereiro, dia 15 de março vence a primeira parcela. Se fazer em parcela única tem 15% de desconto. E caso prefira parcelar, 10 vezes parcelado até dezembro. Então tem prazos de descontos diferentes ali, dependendo da opção do contribuinte. Reforça pra gente qual que é o prazo para pagamento à vista de forma digital, desconto de 17%, e o prazo para o pagamento via carnê ali para ter o desconto à vista. Até dia 8 de fevereiro para o desconto à vista, com 17%. Até dia 15 de março para o desconto de 15%. À vista, no boleto. Parcelamento também é possível, o senhor falou aqui, parcelamento em quantas vezes e tanto no meio digital quanto pelo carnê? Sim, em 10 vezes, a partir da com vencimento a partir do dia 15 de março, todo dia 15 até dia 15 de dezembro. Agora a gente sempre tem aquela dúvida, estou esperando o carnê, não chegou, como fazer? Você pode fazer a impressão pelo próprio site da prefeitura, normal, ou se dirigir a algum saque, caso tenha alguma dificuldade. Nos nossos 11 saques, o pessoal está preparado aí para auxiliar e fazer a emissão para você. Esse ano o imposto, tanto o IPTU quanto o ITU, tiveram reajuste? Como que vai funcionar a cobrança? Não teve nenhum reajuste da planta. A única coisa que teve foi a atualização monetária pelo IPCA. E é pelo site da Secretaria de Aparecida. Quem quiser ali o meio digital é só acessar o site e é autoexplicativo ali. Autoexplicativo. O site, olha só, Manu, tô com ele aqui, ó, é aparecida.gov.br. Então, só reforçando, quem quiser e puder fazer esse pedido ali pelo meio digital, tem um desconto maior de 17%. A partir de segunda-feira já é possível emitir esse boleto pelo site da Prefeitura. Mas quem prefere o meio tradicional, esperar pelo carnezinho, também vai chegar em casa, só que o desconto é um pouco menor, de 15%, só que o prazo é maior para fazer esse pagamento. É até março, até o meio ali de março. Manu, qualquer dúvida, está tudo explicado ali pelo site da Secretaria de Aparecida de Goiânia. Obrigada, Paty, pelas informações. Então, prestação de serviço para você, telespectador, aí essa vantagem então, do desconto, para quem vai pagar até o dia 8 de fevereiro.